Tudo bem, galera? Desculpa aí o atraso. A gente deu umas problemas técnicos aqui. Meu nome é Bruno. Eu sou cientista da computação do Instituto de Matemática da Universidade de São Paulo. E tenho trabalhado há um tempo com um pouco de biologia sintética, um pouco de tecnologia. E, bom, hackear é a minha área. Então, eu vou falar um pouquinho sobre hackeando dispositivos de biologia sintética. Mas, vamos lá. Então, tem essa onda de biohacking, né? O que é isso hoje em dia, né? Com o avanço da tecnologia, tem se tornado cada vez mais possível das pessoas conseguirem colocar dispositivos que, antigamente, a gente, nesses filmes de ficção científica, a gente via nem chips sendo colocados no corpo humano. A gente via coisas do tipo no Matrix, como a gente pode estar, né? De um computador conectando por nós, pela nossa nuca, ou coisas desse tipo. Então, cara, hoje em dia a gente está com tudo isso na nossa mão, praticamente. Todo mundo agora está com a ideia de fazer isso de um jeito muito do it yourself, você mesmo. Fazer na própria casa, usando equipamentos que constroem na própria casa. E eu quero mostrar um pouquinho disso para vocês. Também tem diversos sites, como o Biohack Academy, que é onde ensina você a fazer dispositivos para você hackear o seu próprio corpo ou fazer o seu próprio laboratório de hackear organismos na sua própria casa. Então, vamos dizer um pouquinho do que é biohacking em si, né? É um pouco de bio, informática hacker, como eu estava falando, e aí que surgiu a ideia do it yourself com biologia. E, consequentemente, vem da origem também do open hardware e um pouquinho também do open software, que são duas áreas de desenvolvimento onde código-fonte, os protótipos, o design de protótipos, design de placa, tudo você divulga em comunidades de forma que as pessoas tenham acesso a isso e que consigam reproduzir na sua casa, tendo o ferramental básico, né, tendo um pouco do conhecimento a respeito do que é, de forma que o conhecimento seja divulgado de forma comunitária. Que todo mundo tenha acesso a isso, fechado no nicho, não tenha segredos envolvidos nesse tipo de desenvolvimento. E a ideia do Intersoft Bio está em cima dessas duas coisas que hoje em dia está no boom, na época do boom delas, né? Uma ciência democrática, não hierárquica, com acesso aberto à informação, potencial de libertação do desenvolvimento tecnológico, e todas essas coisas que são da ideia do Open em geral. O que a gente pode fazer hoje em dia são coisas absurdas. Tipo, isso aqui é um chip do tipo RFID, desses que a gente tem no cartão de ônibus, né, que você passa lá na catraca, assim. Só que o legal dele é que você implanta isso na sua mão. Você pega lá uma seringuinha, injeta entre esses dois dígitos aqui, e aí você passa lá na catraca do ônibus, põe aqui, ou você coloca seu RG, alguns dados seus, ou você pode usar um Arduino para gravar qualquer dado que seja nele, e você usa ele da forma como você quer. Você pode abrir a porta da sua casa, você pode simplesmente chegar lá e pagar alguma conta com isso. Hoje em dia, essa tecnologia está crescendo cada vez mais, e cada vez tem mais falado disso. E tem pessoas que fazem isso em casa. E aqui é um caso de uma plantinha que o pessoal pegou e fez uma mutação no DNA dela, colocando o gene de um vagalume na planta, de forma que ela se tornasse uma plantinha fluorescente. Imagina você trocar seu abajur por uma planta. É um negócio muito maluco, não é? O potencial de você fazer isso, de você modificar geneticamente um organismo, está chegando ao nível da sua casa, de você poder fazer isso usando seus próprios equipamentos. E mais pra frente eu vou falar, eu sou desenvolvedor de equipamentos da Lab, no estilo do it yourself, permitem você fazer isso. Tem esse cara aqui, ele pegou a proteína de um peixe de caverna, peixes de caverna eles têm a facilidade de conseguir enxergar no escuro, já que é um ambiente escuro, e ele pingou no próprio olho. Você é meio maluco para fazer isso, né? Mas existe gente que faz isso e tem se tornado cada vez mais plausível o fato de você poder fazer mesmo isso. E o cara fez.
E ele conseguia enxergar por um curto período de tempo o escuro com muita facilidade. Esse foi o efeito que deu nele, né? A parte branca do olho ela ficou um pouco em preto. E, pois bem, essa é uma das coisas que o pessoal está fazendo hoje em dia. É um pouco assustador, mas cada vez mais vai se tornar uma coisa comum. Que nem essa coisa do chip, já tem empresas cogitando em fazer para autenticar funcionários na hora que entra na empresa. É um pouco polêmico, porque muita gente julga ser invasivo, né? Colocar um chip dentro de você. Mas, como toda tecnologia sendo introduzida, ainda gera um pouco de polêmica, de repercussão. Aqui são algumas mulheres, então elas usam algumas bactérias que vivem na vagina para fazer iogurte, por exemplo. É uma coisa um pouco chocante para alguns, pode ser um pouco estranho para outros, mas que tem feito isso. Você pega a bactéria, desenvolve ela e faz o iogurte usando isso. E isso de uma forma relativamente caseira, pode-se dizer assim. É. Interessante. E tudo isso, graças à evolução do... A gente pode dizer, né? A evolução dos computadores em geral, a evolução da tecnologia em geral. E o sequenciamento do DNA, ele evoluiu também, seguindo essa mesma linha do tempo. À medida que a tecnologia foi evoluindo, né, seguindo a lei de Moore, que o número de transistores dobra a cada aproximadamente 16 meses, né, algum período desse tipo. E no início a gente detectou o que era um DNA, aí a gente já conseguiu sequenciar alguma coisa. Na mesma época que a gente começou a ter os primeiros computadores que eram transistorizados, por exemplo, na década de 70, até a década de 50, onde a gente tinha o ENIAC, por exemplo, os computadores tinham válvulas ainda. Então, o que a gente conseguia na época não era nada muito assim, tipo, a gente conseguia sequenciar um DNA, identificar as bases que tem. Mas, à medida que a tecnologia foi evoluindo, que a gente chegou no computador pessoal, na década de 90, 2000, e hoje em dia, a gente já consegue sequenciar o DNA com uma precisão muito grande de saber qual proteína cada parte de base consegue sintetizar e qual vai ser o aminoácido que vai gerar. E tudo isso, a gente já tem um banco de dados, um potencial de tanto de machine learning, como essas tecnologias também evoluem, segundo as placas de vídeo evoluem, os processadores evoluem, a quantidade de memória, aliás, o transistor por área da placa de silício evolui cada vez mais. Isso também facilita essa integração do ser humano com a tecnologia. Aliás, do ser humano não somente, né, dos seres vivos. Inclusive, um fato interessante é que o RFID, aquele que eles colocam na mão, é o que é usado hoje em dia em muitos animais silvestres. Eles injetam esse chip nele para fazer também controle de espécie, onde uma espécie foi, em qual época de migração. Dois sobrando. Ou... Deixa esse aqui, ele é maior, porque o cara vai ficar do lado. E aqui a gente vai falar, por exemplo, o sequenciamento de genoma. Há muito tempo atrás, a gente tinha, o custo para isso era relativamente alto em relação ao que é hoje em dia. Uma coisa que caiu drasticamente com o avanço da tecnologia. E o também, como eu posso dizer, é exatamente proporcional à quantidade de transistores, por incrível que pareça, sabe? É uma coisa natural. Está seguindo uma coisa tecnológica. Né? E a gente tem diversos aplicativos onde você pode ter diversas coisas a respeito sobre você mesmo, que nem se você tem alguma predisposição genética até alguma doença, os gostos que você possivelmente pode ter, e tudo isso você pode obter a partir do seu perfil gênico. É uma coisa incrivelmente interessante e que é. Hoje em dia, existem kits que você compra, eu acho que, eu não sei se tem no eBay, por exemplo, você corta um potinho, envia para um laboratório, eles sequenciam o seu genoma, seu DNA, e a partir dele, você obtém todo esse perfil do que você pode ter de algumas características suas, biologicamente falando. Esse daqui é o kit de um dos laboratórios que faz isso. Que vem um potinho dentro dele, você compra por $499 aproximadamente.
chega lá, faz o e-mail, manda para o laboratório, esperam 6 meses. Na verdade, nem isso. É que tem toda aquilo que fez correr, essas coisas, mas o tempo de sequenciar é realmente baixo hoje em dia. Se a gente comparar muito tempo atrás, ao ponto que você tem isso em tempo hábil para qualquer pessoa que queira saber um pouco mais sobre o seu perfil genético. E é justamente essa a ideia, né? De que você consegue, sem serviços, fazem o melhoramento dos nossos cursos, do nosso perfil. Você pode ter serviços que são direcionados a isso, orientados ao perfil gênico das pessoas. Que, por exemplo, você pode ter um aplicativo que, com base no seu perfil, ele te ofereça coisas que sejam agradáveis a você. Ou seja, eles estão você pode ser hackeado biologicamente. E tudo isso por um preço que é bem baixo, de $399. E como é que tudo isso acontece, né? Você tem a nossa célula, onde tem o genoma, onde a gente tem os cromossomos, a gente tem o DNA, é a transcrição, então, RNA, e a criação de uma proteína. Essa é a síntese proteica, né? A forma como é que como que os seres vivos, eles sintetizam as proteínas, como que você forma o seu corpo em si, né? Toda célula, ela faz esse processo internamente, e é o que define as suas características. Aqui é aquela coisa que a gente sempre vê no terceiro ano do colegial, no segundo ano do colegial, a tabela de bases que você pode gerar, né, aqui o fórum, e a partir disso você pode gerar glicina, leucina, serotonina, e todas essas proteínas que são aminoácidos que constituem o nosso corpo. E o mais interessante disso é que a biologia sintética em si, agora falando um pouquinho mais sobre o que é biologia sintética, assim, ela tem usado os diagramas que o pessoal costuma usar na eletrônica. Como, por exemplo, aqui a gente pode ver diversas coisas que em diagramas da parte elétrica você consegue observar aqui uma entrada de sinal ou alguns operadores lógicos, que eles começaram a usar isso para fazer representações de operações que você pode fazer com o seu DNA mesmo, né? Para você fazer essas combinações de proteínas, para gerar novas proteínas, para gerar novos seres. E, com base nisso, eles estão fazendo toda essa organização para facilitar fazer o que a gente chama de biobricks. Seriam bloquinhos nos quais você pode pegar o seu DNA, por exemplo, uma característica especial, como o DNA do vagalume, é sequenciar ele de forma que você pegue a parte que produz a luciferina, né, que é a proteína que brilha no escuro, e você pegar isso e incluir o DNA, por exemplo, de um tomateiro, como era o caso aqui. E aí você tem um tomateiro que brilha no escuro. Você pegou um trechinho, incluiu no outro trecho de um outro DNA de um outro ser vivo e criou um ser vivo que tem aquela característica específica. Ou, por exemplo, você pega um gene de um salmão e inclui numa planta para ela viver mais em ambientes que são mais frios, né? Já que o salmão é um peixe de águas frias, por exemplo. E toda aquela circuitaria que a gente pode falar do genética, que eles estão fazendo cada vez mais essa correlação entre eletrônica e de forma a você montar circuitos gênicos propriamente ditos, tem facilitado cada vez mais isso, que é como se fosse um CI que você pega e inclui no circuito de forma que ele faça parte de um outro circuito muito maior. E é uma coisa muito interessante, e hoje em dia, ontem mesmo teve uma palestra sobre o iGen, que é uma competição que acontece em Boston todos os anos, que é justamente esse o intuito dela, de pegar universidades e fazerem os alunos de diversas áreas. Eu, inclusive, participei de um dos iGens como desenvolvedor de hardware para biologia sintética, onde a gente pegou uma microalga e modificou ela geneticamente para produzir teia de aranha, que é uma coisa
também um pouco absurda, que vocês podem falar, nossa, mas para que pegar uma microalga e produzir teia de aranha? É, o objetivo do nosso experimento era de conseguir curativos que você pudesse colocar antibióticos dentro dele, já que teia de aranha é uma... A forma como ela se arranja é ideal para isso. E ela é biocompatível e diversas outras coisas. Que você pegava lá o DNA da aranha, colocava ela numa microalga, um trecho de sintetização da teia, digamos assim. E a partir disso, você produzia a teia em microalga sem precisar ficar tecnicamente ordenhando uma aranha, extraindo teia, que é os métodos que eles têm de fabricação de teia de aranha hoje em dia. E que é inviável para você usar para qualquer aplicação que seja, né? E outro detalhe é que a teia de aranha, ela é um material incrivelmente forte, ela é N vezes mais forte do que o aço, se você fizer um cabo de teia de aranha, digamos assim. Então ela tem diversas aplicações no mercado. E esse foi o nosso projeto da Universidade de São Paulo. Da Universidade de São Paulo junto com a Unifesp. Mas é um campeonato mundial. Então, todas as diversas faculdades do mundo participam dela com N coisas, como, por exemplo, tem gente que armazena dados dentro do DNA. Então, eles pegam, modificam a cadeia de forma que, em vez de usar uma base binária, como os computadores atualmente usam, usam bases quaternárias e armazenam muito dado em DNA. É um absurdo a quantidade de dados que você pode armazenar num único cromossomo. Por exemplo, se você pegar um frasquinho desse tamanho, mais ou menos de... 5 ml, e encher ele somente de DNA, você consegue guardar praticamente todo o dado que você tem na internet hoje em dia. É uma quantidade realmente absurda. E esse daqui foi o nosso projeto em si, né? Que a gente pegou o DNA, digamos que a gente fez o download desse DNA da aranha, e fez o upload dele, escreveu o código, fez o upload daquele trecho do DNA da aranha, no DNA da microalga e fez o upload no organismo em si, que é o nosso computador, que é o qual vai produzir a proteína da teia de aranha a partir desse código, porque o DNA ele pode ser interpretado como, digamos, um código fundamental na computação, né? Um código em binário, só que o nosso código binário é o nosso DNA, que por meio da transcrição você gera os aminoácidos, as proteínas, e a partir disso você tem o seu produto final, que o nosso foi a teia de aranha, por exemplo. Portanto, a gente tem diversas iniciativas como o Biohack Academy, o Lab, o Garagem Fab Lab, que envolvem esse nicho de você fazer isso na sua própria casa de uma maneira barata e que você consiga ter esse empoderamento de aprender isso por si só. No caso nosso, no nosso laboratório onde desenvolvemos esse projeto, a gente usou muitos hardwares feitos por nós mesmos. Alguns por dificuldade de, tipo, burocracias da faculdade, outros foi por realmente a gente querer colocar esse hardware numa trilha de hardware que tem na competição. E foi muito interessante porque a gente acabou ganhando a medalha de prata lá em Boston. E foi uma coisa muito legal. E a ideia disso tudo é que você pode fazer muitas biocoisas pegando esses trechos de DNA que você obtém. Que nem, por exemplo, vamos supor que eu peguei lá o DNA do vagalume, coloquei numa... usei pro meu fim e falei assim, tá, beleza. Mas quem quiser usar isso aí, será que vai ter que sequenciar de novo? Será que vai ter que fazer todo o trabalho que eu fiz? Melhor que não, né? Então vamos pegar esse bloquinho, que é o que eu disse antes, que se chama BioBrick, e guardar em um banco de dados, para quando alguém quiser, só chegar lá, pegar e falar assim, ah, tá, é isso aqui que eu tenho que usar, eu tenho que incluir dessa forma no DNA, e é mais ou menos isso que hoje em dia você tem essa compatibilidade, né? A ideia de você... É como se fossem classes na computação, né? Que você herda elas. Então, e finalmente, agora falando um pouco mais da parte dos hardwares em si, a gente tem os dispositivos, que são dispositivos de laboratório usuais, especificamente falando de wet lab, que nem termosciclador, microscópio, uma centrífuga, bomba de injeção, incubadora,
Você pode ver todos esses equipamentos aqui, eles custam no mínimo, cada um deles. Vou falar da centrífuga, que foi a qual eu mais me dediquei, aproximadamente R$5.000, se você vai comprar uma microcentrífuga no mercado. E ela, fazendo no modo do it yourself, você consegue fazer por um preço de tipo R$200, que foi o que a gente fez para a nossa competição, por exemplo. Aqui é o caso de um microscópio do it yourself, que se você vai comprar um microscópio por aí, por o aumento dele nem é tão bom assim, você já chega a pagar tipo uns R$300. E se você for comprar um microscópio para valer, para você usar em lab, aí você já paga mais de R$10.000. Enquanto que para você enxergar coisas simples, como para usar numa escola, por exemplo, você pode simplesmente pegar a sua webcam do computador, inverter a lente dela, calcular a distância focal resultante e colocar uma plaquinha lá com uma pele de cebola, por exemplo, né, que é alguma coisa que todo mundo costuma olhar no microscópio, e ver isso na tela do seu computador por, sei lá, quanto custa uma webcam, a mais barata que tem, né, por volta de R$10, R$20. Aqui, né, o exemplo da pele de cebola. Ali, se eu não me engano, são grãos de pólen ou alguma coisa assim. Todas essas imagens são coisas que a gente conseguiu ver com o microscópio, né, esse microscópio de webcam. Então, agora, propriamente falando da centrífuga em si, ela é toda feita em MDF, usando ferramenta de fabricação digital. O rotor é impresso em 3D. Usa um motor de drone como o que gera propriamente dita a rotação, chega a 15.000 RPM, alguma coisa que tem microcentríficas que custam R$5.000 e não chegam a tudo isso. O pessoal usou, está provado que funciona, e a gente conseguiu fazer com que o custo ele abaixasse cada vez mais. Usando o Arduino, usando o motor de aeromodelo, usando o sensor Hall, os 14 ímãs do próprio motor a gente usou para fazer a contagem de RPM, que ainda é mais precisa do que algumas de laboratório. A gente usou softwares abertos para fazer o design da placa, que nem, por exemplo, não sei, vocês já ouviram falar de um software que chama KiCad, que é excelente para quem vai fazer desenho de placas. O display de LCD, tudo coisas que você compra na China ou até mesmo no Mercado Livre por um preço bem pequeno. E a gente conseguiu fazer esse dispositivo. Aqui um trechinho do código dela. Ali os cortes do MDF que a gente fez. Tudo isso está aberto para quem quiser construir a sua própria centrífuga na sua própria casa. Essa que é a ideia da coisa, né? Do Open em si. Você chega lá, olha isso, constrói a sua, entra na comunidade, entra em contato com a gente que desenvolveu, ajuda a desenvolver, que a ideia também do Open é a evolução dos projetos, de forma que eles cada vez cresçam junto com a comunidade, certo? O código é relativamente simples, é uma máquina de estados. Não, é claro que essa é só o void loop da função, é a síntese de tudo que acontece dentro dela. Mas de qualquer forma, é um código de Arduino, que muitos de nós aqui, a gente tem noção de como é que funciona, não é nada de outro mundo, diferente de, que nem, você pega uma centrífuga de laboratório para valer, que o pessoal vende por aí, você vai mexer no software dela, cara, quem já tentou fazer isso, é um absurdo. Você não consegue, porque é segredo das empresas, eles têm tudo fechado, você não consegue colocar uma função nova, se você deseja colocar uma função nova na sua centrífuga. E se você colocar um Arduino lá, beleza, quero fazer, sei lá, uma centrifugação que oscile segundo uma senoide, implementa. Coisa mais simples do mundo. Para quem já é usuário de Arduino, digamos assim, né? Para quem desenvolveu uma centrífuga. Enquanto se você for mexer numa DLAB, é realmente uma coisa muito difícil de se fazer. Outra coisa que a gente fez, que custa incrivelmente caro nos laboratórios, é um equipamento que é uma fonte e uma cuba de eletroforese, que é o famoso exame de DNA, né? Que a gente enxerga as bandas e com base nisso a gente identifica as proteínas que compõem o DNA, né? os aminoácidos e tudo mais. E para fazer o sequenciamento, identificação de proteínas, que consta basicamente numa diferença, tipo, uma fonte de tensão contínua, você aplica uma diferença de potencial e o DNA, por ele ter carga, ele vai em direção, ele tem carga e peso, né? As proteínas têm carga e peso, e à medida que elas vão trafegando através de um gel, que é uma malha, ela praticamente a massa mais pesada, né? As moléculas maiores vão ficando mais para trás, elas não adquirem uma velocidade tão alta,
Então, elas vão ficando mais para trás em relação ao polo positivo, né? Elas migram daqui para lá. E as menores vão indo em direção ao polo positivo. E aí a gente obtém as proteínas separadas pelas bandas. Aí, com base nisso, você pode fazer infinitas coisas, desde separar uma proteína que você queira separar, ou fazer a identificação de um ser vivo. E aí, como é que a gente fez isso? A fonte de tensão constante de aproximadamente 180 volts, a gente usou uma fonte PC com um conversor boost, que é uma topologia bem comum de fontes, que serve para você amplificar uma tensão, diminuindo a corrente. O que importa ali é a diferença de potencial. Então, mantendo a potência constante, a gente consegue diminuir bem a corrente, aumentar bastante a tensão. E a partir de uma fonte de 12 volts, a gente gerou 180 volts de diferença de potencial, que foi o suficiente para fazer a eletroforese em si. A cuba, que é outra coisa que é basicamente uma caixa de acrílico com eletrodo de platina, tá bom? Que platina custa caro. E a gente usou platina no nosso. Aliás, esse aqui a gente fez um teste com cobre, que funcionou bem também. Mas teve um pouco de problema, porque o cobre oxidou e acabou indo um pouco de impureza para a amostra. Isso já não poderia ser considerado como algo a ser analisado para valer, assim, para escrever um artigo ou tal. Mas mesmo com a eletrodo de platina, fazendo o design todo da cuba cortada na laser, a gente gastou R$70 por cuba de eletroforese. Uma coisa que custa R$2.000. E que é basicamente um topoware com um eletrodo de platina, digamos assim. Então, com tudo isso, né, a gente tem muito empoderamento de fazer as coisas por nós mesmos. Ali o design da cuba, que está inclusive disponível no GitHub do Hardware Livre USP, que é o grupo do qual eu faço parte, e no site do iGen do ano passado, do ano retrasado, iGen 2016. Depois eu acho que os links estão no final da apresentação. Aqui um trechinho do código da centrífuga. Também alguma coisa assim que é código de Arduino, todo mundo entende, não tem nada de absurdo. Então, aqui fazendo uma comparação com uma das centrífugas que tem a capacidade da centrífuga atual de hoje. Esse preço daqui está um pouquinho desatualizado, é uma cotação que a gente fez ano passado. Mas uma microcentrífuga para Eppendorfs de 1,5 ml a 2 ml está R$32.000. É uma centrífuga desse tamanho, mais ou menos. Por ter marca, por ser da marca Eppendorf, que é uma marca super reconhecida no mercado, está esse preço. Aqui eu tinha falado de 5 mil, é tipo aquela que você acha no AliExpress, assim, sabe? Então, é uma diferença de preço muito gritante. E alguma coisa que ainda você pode modificar, que se quebra, você pode fazer a manutenção na hora, você não tem que mandar numa autorizada que fica do outro lado do mundo. E ainda assim, vamos convenhar que ela é muito mais bonitinha, né? Uma coisa que você faz, que você sabe como funciona, que não é uma máquina que entra no input e sai um output, que processa sua amostra de um jeito. Tá bom que uma centrífuga, ela simplesmente roda. Mas falando em detectores, por exemplo, equipamentos que fazem detecção de proteínas, detecção de gases, detecção de qualquer outra coisa que seja. A partir do momento que você sabe como se trata aquele sinal, você sabe melhor interpretar aquela saída que você tem. Então isso gera um empoderamento tanto científico quanto tecnológico e também ajuda a desenvolver uma comunidade, que é a comunidade do Open. Pelo atraso, eu vou ter que interromper a apresentação por aqui. Eu queria abrir para perguntas, se alguém quiser ter mais uma pergunta. Você vai fazer a comparação de preço final aqui. Alguém tem alguma pergunta? Oi, tudo bem? Tudo bem. Tu poderia falar um pouquinho sobre como funciona essa parte de extração e inserção do DNA? Desculpa, eu não estou conseguindo te ouvir. Você pode falar um pouquinho? Melhorou? Valeu. Tu poderia falar um pouquinho sobre como funciona aquela parte de extração e inserção do DNA, resumidamente? Como funciona o processo de extração do DNA? Então, a gente pode fazer a separação do DNA usando... A gente primeiro tem que utilizar uma célula e extrair o DNA de dentro dela. E aí, isso a gente faz usando uma centrifugação, por exemplo, com alguns reagentes que lisam a parede proteica, a membrana lipídica da célula. E a partir daí, a gente usa, por exemplo, um dos processos, pode ser a eletroforese.
né, no qual você vai ter as proteínas que foram sintetizadas por aquele DNA, e você consegue identificar o padrão daquela proteína, dos aminoácidos que geraram ela, e fazer o sequenciamento a partir disso, né? Esse é um dos métodos, pode-se dizer assim. Então, com esse equipamento básico aqui, que eu citei dois deles, que a gente desenvolveu utilizando um custo total de R$250, você pode fazer, digamos, um sequenciamento inicial na sua casa, assim, a ideia do que seria um sequenciamento, não, aliás, uma identificação, né, das proteínas, dessas proteínas que eu citei, como aquela do tomateiro lá, né, do vagalume. Se eu te respondi, pode... Sim, e naquelas comunidades que tu citou, ensina a fazer tudo isso, mas... Sim, lá tem diversos... Tá. Desculpa, pode... O que eu queria te perguntar, se nessas comunidades ensina isso, mas passo a passo, tá, porque não sei o pessoal, mas eu sou realmente leigo, me interessei pelo assunto, mas não tem conhecimento. Sim, então, tem diversas comunidades que elas ensinam a parte mais bio da coisa, e tem outras como essas que eu citei aqui, a Biohack Academy, o Lab e tudo mais, a desenvolver hardware. Tipo, o hardware livre USP, do qual eu faço parte também, a gente desenvolve esses hardwares para isso. A forma como você utiliza eles, até tipo, eu deveria ter um amigo aqui no palco, que é da área de bio, que conseguiria explicar muito melhor do que eu estou explicando essa parte biológica para vocês. Sinto muito por isso. Mas nos tutoriais que tem, você encontra muito material na internet. Não tanto brasileiro ainda, porque isso ainda está vindo para o Brasil, está entrando no Brasil de uns anos para cá, junto também com o movimento Maker e tudo mais, né, que a gente tem visto. Mas você encontra, assim, material. A maioria dessas coisas é comunidades open, né, então o material está aí a rodo, se procurar na internet global, mesmo falando, né, não só na brasileira. Alguma fonte específica que tu citaria? Deixa eu ver, eu... Da minha parte, né, por eu ser um cientista da computação e mexer um pouco com hardware, eu sei dizer mais a parte hardware, eu sei dizer tanto da parte bio, qual que o pessoal costuma mais usar, mas existem diversos fóruns que discutem sobre biohacking em si, que você pode encontrar muitas referências. Se colocar biohacking na internet, vai vir também informação a rodo, sabe? Mas os de hardware que eu cito mesmo para você, que eu acho mais legal, é o Biohack Academy. Era isso aí, brigadão. Imagina. Mais perguntas? Oi, tudo bem? Tudo bem. Eu acho bem interessante, assim, o jeito que você explicou, assim, tipo, mostrar essas coisas, assim, da ramo biológica para quem é da área da tecnologia. Eu sou meio que o contrário, eu sou dessa área, eu faço faculdade de medicina e tal, e eu tenho bastante interesse disso. Então, você acha que, tipo... Nas faculdades que a gente tem, nas universidades, eventualmente a gente tem vários problemas de verba, que os nossos laboratórios não têm essa estrutura, mas apesar de a gente ter iniciativa para fazer os projetos. Você acha que essa é uma ideia interessante de implementar para poder fazer projetos em maior número, nas coisas assim? Com certeza. Na verdade, os projetos open, eles ainda têm uma resistência acadêmica muito grande, porque... o pessoal exige marca, sabe? Tem a questão de ser um equipamento homologado para você poder pôr no relatório final, mas os resultados que a gente obtém em si mesmo de equipamentos que são do it yourself com relação a equipamentos que são vendidos comercialmente é equivalente para melhor. Então é muito viável e ainda assim com a redução de preço você consegue realmente ter N centrífugas no seu laboratório, sabe? Com o preço de uma que você compraria se fosse comprar de uma empresa, uma Eppendorf da vida, sabe? Então, com certeza, a resposta seria sim. Você consegue fazer isso para... Ainda assim, né? Com a resistência acadêmica que a gente tem hoje, mas tecnicamente falando, idealmente falando, teoricamente falando, você consegue sim fazer pesquisa, desenvolver projetos usando open hardware, open software, todas essas coisas que a gente está falando aqui nessa apresentação. Então, é isso aí, pessoal. Valeu. Desculpa qualquer coisa aí pelo atraso. É isso aí. Obrigado.